sem problema.
boa tarde para vocês. A gente é a banda Rádio Galena, aqui direto do Turco Gordo, nessa live. Hoje, com a participação do Rodolfo, batera, grande batera. E eu quero mandar um abraço para todo mundo que está assistindo. Deixa eu ver aqui. O Albano, o Cacá, minha tia Rosângela, beijo, tia, minha madrinha. O Raul, nosso grande amigo, Raul, pianista. O Zé Primon. Aí, Primon, grande abraço para você. O Silvio Júlia, está aqui, a Missinha também está assistindo a gente. Minha irmã, Ana Luísa. O Alessandro Goldar, a Ione Rossilli. Grande abraço a todos os amigos da gente. Muito obrigado a todos pela audiência. Deixa eu ver aqui quem mais que está. O Paulo Salles. Aí, Paulo, um abraço para vocês todos, viu? Agora a gente vai continuar com Estevão. Bom, a gente vai fazer uma música do Bob Dylan agora. O Marco Antônio, o Thiago, o Rodrigues e a Patrícia. O Boni. Um abraço, Boni. Felipe Duarte. Once upon a time, a dress so fine, you thought it was a dime in your prime. Didn't you? People call say we were on the phone. They thought they were all kidding you. You used to laugh about everybody that was out. Now you don't talk so loud. Now you don't seem so proud about having to be scrounging for your next. But you know you all I used to get just in it. And nobody has ever taught you how to live on the streets. And now you find out you're gonna have to get used to it. You said you'd never compromise with the mystery trend, but now you realize he's not selling any alibis as he's staring to the vacuum of his eyes. And that's him. Do you want to make a turn around and see the frowns on the journals and the clouds when they all come down and did tricks for you. You never understood that it ain't no good. You shouldn't let other people get your kicks for you. You used to ride on a crumb horse with a diplomat who kind on his shoulder a sign cat. And it's hard when you discover that
where it's at. After he took from you everything he could steal. Different now, the pretty people, they're drinking, thinking that they got it made. Exchange all kinds of precious gifts and things, but I better lift your dumb and read it better. Found it, babe. You used to be so amused, and the funny rigs and the language. You got nothing to lose. You're invisible now. You got no secrets to conceal. Oh, how does it feel? How does it feel to be on your own with no direction? Like a complete unknown, like a rolling stone. Muito obrigado. Minha irmã Ana Paula também assistindo. Todo mundo lá em casa assistindo lá em Piquete. Ana Luísa também. O Alexandre Intrieri falou para a gente nunca mais parar, Estevam. Carol Costa, Valdemir. É o Valdemir Terrinho? Boi sóis. Boi sóis. Bom, e a gente também, a gente está aqui, quem puder nos ajudar também com o Cové Solidário, a gente agradece, porque está difícil aqui para a gente, os músicos, né? Então, a gente, o Elias está colocando... Hoje a gente está aqui no Tuco Gordo e o Elias está ali na técnica, o Elias Pontes, baterista. E o Elias vai colocar as contas e o Pix também. Mind Games, do John Lennon. A gente vai tocar uma música do John Lennon agora, lá de 73. We're playing those mind games together, pushing the barriers, planting seeds, playing the mind guerrilla, counting the mantra, peace on earth. Sure, love is a flower
Obrigado. Espera aí que eu só vou resolver um microfoneazinho aqui. Pior que tá dando microfonia e eu tô precisando de mais. Aí vai ser um drama. É? Vamos lá. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. For those who come to San Francisco, street
of San Francisco. Obrigado. Valeu, a Maliarice. O Paqui também, ó. O Paqui tá mandando um abraço pra você, Benoit. O Benoit mandou outro pra você. O Paqui é sobrinho do Benoit. Onde que ele tá? Tá na Bélgica? Bruxelas. E aqui quem mais? Deixa eu ver. Onias. O Onias é seu aluno, né? Aí, Onias, um grande abraço pra você. Samuel Martins, o Tiago Rodrigues, de novo, minha irmã, Ana Paula, Ana Luísa, Marco Antônio, Tomás, muito obrigado, Marco Antônio, o Afonso Braga também, Cláudia Rossi, bom, lembrando a vocês que eu e o Benoit, a gente tem o patrocínio da Rossi, instrumentos musicais, lá no Shopping Centro, agora no segundo andar. É térreo, primeiro, segundo, a loja está uma loja nova, toda reestruturada, muito bacana. Então, a Roça Instrumentos Musicais. E agora a gente vai tocar uma música lá de 1966, do grupo The Association. Change my mind, and I won't require you.
never mind love. Never mind love. Never mind love. Ba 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 ba. Never mind. E aí, todo mundo tá aí? Bacana, tá? O som tá bom. Tá um pouco de microfonia aqui que eu vou tentar resolver agora. Aqui. Ah, eu acho que parou, né? Mais ou menos, também vai ficar restinho, mas aqui. Tá. Qual música vai? Vou fazer América. América. Tá vendo? Eu acho que dá para tirar um pouquinho dessa ponta. É, vou tirar. Acho que não vai matar muito, não. Que na última o microfone, né, deu uma canja pra gente, né? Leva mais lá. Chegou, vou fazer o back. Então vai ser a América. É, não sei. Parece que sumiu. Parece que sumiu bem. Vamos lá. We'll marry our fortunes together. I've got some real estate here in my bag. Sorry about the pack of cigarettes and Mrs. Wagner's spies, and walked on to look for America. I said there's a border, the Greyhound in Pittsburgh. Michigan seems like a dream to me now. It
took me 4 days to eat high from Saginaw. Why come to look for America? Laughing on the bus, playing games with her faces. She said the man in the gabardine suit was a spy. I said, be careful, his bow tie is really a camera. Toss me a cigarette, I think there's one in my raincoat. We smoked the last one an hour ago. So I look at the scenery. She read her magazine, and the moon rose over an oak field. Kathy, I'm lost, I said, though I knew she was sleeping. I'm breaking the day. Simon Garfunkel. Muito obrigado. Lena, Vivi, meu amor. Quem mais que está aí que eu não falei? Ulisses Guimarães. Bom, deixa eu, aqui tem um papel aqui para mim falar. Mandar um abraço aqui para o pessoal do Turco aqui, ó. Aniversário do sogro do Turco, o senhor Odair. Um abraço, um grande abraço para o senhor. Um beijo para Viviane também, a esposa do Turco, um grande abraço. Para o Lucas, para a Cibele, para a Manuele da família Lopes, um abração. O Rodrigão lá de Santa Maria do Rio Grande do Sul, já veio aqui assistir a gente aqui. E aqui, ó, a gente quer mandar uma força para o Maurício Ramos. O Turco está mandando um abraço para você, falando que você foi um ótimo filho. Então é isso aí, força para você, Maurício. Também um beijo do Turco para a dona Jacira, para a Julie e para o Johan, para o João Pedro e para a Sofia. Né, ô, Turco? Vamos aí, qual que vai? Manda, manda. Bom, agora a gente vai fazer uma música lá da década 60. Tomara que eu me lembre da letra. Do Mamas and the Papas, muito bacana essa música. Faz tanto tempo. Mandem, mandem. Um, dois, três. Thank you.
sometimes it just turns out that way. Obrigado, valeu. Você não mandou a outra, né? Tradicional. Qual? O Califórnia. Ah, é. Quem mandou? A MCinha. Vamos mais uma do Mamas and the Papas. Vamos lá. All the leaves are brown.
today. Such a winter's day, on such a winter's day, on such a winter's day. Muito obrigado.
Sabe jambalaya também? Jambalaya é facinha, canto duro. Bom, agora a gente vai tocar duas músicas do Hank Williams. Uma o Ray Charles gravou, eu conheci com a minha mãe essa música, com o Ray Charles. Ela adorava essa música, então eu essa música minha mãe adorava e eu vou oferecer para ela, onde ela quer que esteja hoje, olhando pela gente aqui. É lá. Eu acho que é lá. É a versão do Hank Williams, é mais canto. E a gente vai. O Raul que é Memphis, Tennessee. Vamos lá então. Fazer então a dobradinha do Hank Williams. Vamos lá. I can't stop loving you. I've made up my mind to live in memories of the lonesome time. It's useless to say, so I'll just live my life in dreams of yesterday. Those happy hours that we once knew, so long ago, but they still make me blue. They say the time heals a broken heart, but time had stood still since we've been apart. Of my mind to live in memory of the lonesome times. I can't stop wanting you. It's useless to say, so just live my life in dreams of yesterday. Those happy hours, those happy hours that we once knew, that we once knew, though long ago, long, long ago, they still make. Still, baby, they say the time, they say the time heals a broken heart, heals a broken heart, but time had stood still since we've been apart. Of my mind to live in memory of the lonesome times. I can't stop wanting you. I can't stop wanting you. It's useless to say, so I just live my life, dreams of yesterday, dreams of yesterday.
Pro Primon aqui, ó, pra Ana Laura também, Kovacs, minha irmã Ana Luísa, tá aqui, Denise Almeida, o Raul, canal da do Bima, deixa eu ver mais aqui, Alexandre Trieri, Maurício Sampaio, Thiago Mantovani, que é Leila. A gente faz, sim. Ah, o Ricardo Machado está aqui? Aí, aí, Ricardinho. Ah, ele está aqui, tá aqui na net, o James. É. Machado, tá bom o som, Machado? Abração para você também, Machado. Thank you.
Essa aí faz tempo, hein, cara. Agora essa aqui, ó, Chuck Berry, que o Raul pediu, também tá fora do repertório, que é Memphis Tennessee. É quase, quase vassourinha, mas não chega assim. Long distance information, give me Memphis, Tennessee. Help me find a party trying to get in touch with me. She could not leave her number, but I know who placed the call. My uncle took the message and he wrote it on the wall. Help me information, get in touch with my Marie. She's the only one who'd find me here from Memphis, Tennessee. Her home is on the south side, high up on the ridge, just half a mile from the Mississippi Bridge. Fazer um agora, nem sei, porque a garganta tá uma ferrugem só. Vamos ver se eu... Oh, o Machado tá falando que é uma das melhores lives que ele assistiu em 2021. Muito obrigado, Machado. Valeu, cara. Machado, valeu. Vamos lá, essa aqui é do... Super ensaiado. Foi, né? Do Del Channel. Vamos lá. Do Del Channel. É super novinha, né? As I walk along, I wonder what went wrong with our love, a love that was so strong. And as I still walk on, I think of the things we've done together. Oh, wow, our hearts were. Wishing you were here by me to end.
wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, why she ran away. And I wonder where she will stay. My little runaway, my run, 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 run away. My run, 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 run away. My run, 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 run away. Muito obrigado a Yara Rossilli. Também um abraço para você, Yara, o Elcio. O Elcio lá de Itajubá, que tantas vezes nos levou para lá, para tocar lá. Oh, o Estevão está mandando um abraço para você, Elcio. A Silvana Jordão. Para o Elcio, para o Xande também. Para a Lena. Um abraço para o Xande também, lá de Itajubá. Mário Augusto também. O Roger Arantes. Ele quer que toque Hong Kong Woman. A Lúcia Entrieri. É, a Francisca Aparecida também. O Marcel Fleming. Vamos queimar as músicas na barulheta agora, porque as polícias não encheu o saco lá fora. Mônica Martino. Cristiano Freitas. O vocal. Essa Miss Lu, aí depois do Miss Lu, a gente toca Wicked Game para dar uma baixada, sabe assim, fazer. Bom, agora a gente vai tocar uma música do Dick Dale. Aquele surfista que tocava guitarra surf music, tocava uma Stratocaster assim, cor dourada, né, de glitter, com a mão invertida. Guitarra linda, né? Aquela guitarra é linda, eu acho. Sim. Eu sempre quis ter uma guitarra dourada. A cara do Benoit, surfista. Eu sempre quis ter uma guitarra dourada, é? Por causa daquela. É, eu também tenho. Eu tenho também o tipo de surfista também. Né? Você tem tudo a ver com o mar. Tudo a ver. Tudo a ver com o mar. Thank you.
Obrigado. Valeu. Queria falar para vocês, queria dar um toque para vocês que estão assistindo, que tem banda, alguns de vocês que estão assistindo que tem banda. Eu com o Elias, a gente faz a transmissão, a gente sonoriza sua live, a gente faz a transmissão, faz o stream também. Então é só, quem quiser uma live bacana, é só chamar a gente que a gente vai aonde você estiver. Se quiser fazer num sítio, lá no... a gente vai fazer. Quiser fazer lá no cemitério, a gente vai fazer também. Qualquer lugar. Em Marte. Hã? Em Bruxelas é difícil. Aqui no Brasil, a gente... Aqui na redondeza, a gente vai. Se tiver Wi-Fi, no Wi-Fi. A Clele. Abraço aí, Clele. Everybody's not a bird.
Muito obrigado. Ó, queria falar aqui que é aniversário da Clele hoje e amanhã da Ione. Então a gente vai tocar para vocês. Parabéns para parabéns para vocês. E a gente vai tocar uma... O que, que nós vamos tocar agora? Ah, Sweet Home Alabama para vocês. O Roger Arantes está encafifado. Como que o Benoit consegue tocar e digitar no chat ao mesmo tempo? Ele, você é um mago. Eu sei. Então, eu sei, mas ele falou que você é um mago. O Benoit é o mestre dos magos. Daqui a pouco ele some ali, aí ele aparece no final da live. O Benoit está... Tá acomodado ali no fundo, ele tá quase dormindo mesmo. Mas é porque ele dorme sempre, cara. Você nunca viu dormindo? Reinaldo Siqueira, Bidu Souls, Cristiano Freitas, muito obrigado. Thank you.
Bom, pediram aqui, pediram The Who, Honky Tonk Woman, pediram também, peraí, Comfortably Numb, a Elaine Siqueira. Um abraço pro Denis também, meu primo, tá assistindo aí. Um abração, Denão. Jinx on Ballroom Queen in Memphis. She tried to take me upstairs for a ride. She had to hit me right across her shoulder, 'cause I just can't seem to drink you. Pediram também aqui Soltos of Swing, a gente vai fazer essa música do da Straits para vocês. Não, eles já fizeram a música, a gente só vai tocar. Eles fizeram já a música, a gente só vai reproduzir a música, a gravação que eles fizeram lá em 78. Um abraço para minhas filhas, Maria Júlia, Maria Isabela Belinha, para Vivi também, um beijão, estão lá em casa assistindo.
fever in the dark. It's raining in the park for beer time. So though the river is stopping, you hold everything. The band is playing Dixie, double four time. You feel alright when you hear the music. Thank you.
Muito obrigado, valeu. Muito obrigado. Lembrando a vocês do Cové Solidário, quem puder nos ajudar, depositando nas contas que estão na descrição da live, a gente agradece do fundo do coração, que a gente está passando por um momento muito difícil, não só a nossa banda, como todos os músicos também. Agora está flexibilizando um pouquinho, mas ainda não são todos os lugares que tem música ao vivo. Está sobrando um grave na minha voz. E a gente agradece do fundo do coração quem fizer a contribuição. A gente agradece muito. Valeu. Pinball Wizard. The Who, Pinball Wizard. Explicando para vocês que é a banda Rádio Galena, 22 anos de estrada. Ever since I was a young boy, I played a silver bow. From Soham down to Brighton, I must have played them all. I ain't seen nothing like him in an amusement hall. The Daphne Blackhead sure plays him in pinball. He stands like a statue, becomes part of the machine. Blanket sure plays him in pinball. He's a pinball wizard. It has to be a twist. A pinball wizard, such a surprise. How do you think he does it? I don't know. What makes him so good? He ain't got no distractions. Chuts at all, the theft of the blanket. Sure plays him in pinball. I thought I was the bowling table king, but I just handed my pinball crown to him. Save me, save me.
Bom, então essa aqui a gente vai, a próxima a gente vai dedicar para a Elaine Siqueira, que está fazendo aniversário, o Alessandro Goldá também. Isso, ajuda a letra, Rodrigo, que eu esqueço. Falou, Oswaldo. Até mais, abração. Ajuda a letra, porque eu não canto faz tempão, esqueço. Ah, o conforto. Meu bicho, eu ajudo você. Vamos lá, pede para a plateia ajudar. Assim. Vamos lá, pode puxar o Rodolfo. Anyone home? Come on now.
But I can't.
lá, uma dos Beatles, vamos lá. Uma dos Beatles agora, para quem pediu. Obrigado, valeu. Malu, Oliveira. Bom, então a gente vai fazer mais uma dos Beatles, do George Harrison. With every mistake, we must share.
Obrigado, valeu. A polícia vem aí. Eu não sei se vai fazer a segunda, aquela segunda lá, o Roxanne, né? Roxanne não, cara, eu sempre evitar ela que eu botei outra. Ah, então beleza, então é, vai ser Walk on the Moon e... Você viu que o Walk on the Moon já não está aguentando, né? Tá dançando, cara. Agora já esquentou um pouquinho a garganta, mas compensação. Bom, agora a gente vai tocar uma música do Police, lá. Essa música aqui é de 81. Da 81. É. Dudu da tá naquele mesmo disco que tem. É o Rolling Stones, o Dance Smash 81. Ah, mas é a nossa demora? Antes? Não tô lembrado agora. Bom, acho que eu vou procurar agora para ver. Faz uma enquete, vai me dever um chocolate só pra mim. Ah, você quer que eu compre o chocolate daquele? Não, uma meia dúzia dele. Que você tá doido daquela doce, você tá subindo. Não, isso que não. Que bonitinho esse dado, ó.
dor ainda. Vai. Pode ser? Pode ser. Vamos lá.
obrigado. Um abraço a Kátia, Candioto. E o Benoit, você estava certo. 79 a música. O Albano que tirou essa dúvida da gente. O Albano tirou essa dúvida e essa dúvida da Dada que é 81. Thank you.
Muito obrigado, valeu. Queria mandar um abraço aqui pro Marcel, Marcel Siskai, Siskai Dextin, ele tá com outro nome aqui, tá com o Marcel Fleming. Qual Marcel? Fleming. Não, Marcel Fleming é outro Marcel, esse é o Marcel de Lambari. Parece, cara, eu não enxergo, né, cara? Então, não, aí, não, um abraço pro Marcel. Queria mandar um beijo pra minha tia Rosângela, minha madrinha. Marcel foi responsável pela minha lua de mel lá em Lambari. Ó, oh, é. Lua de mel. Ele que arrumou as coisas lá, tudo lá. Fazer nossa saideira agora. Um grande abraço a todos que assistiram. Muito obrigado. Muito obrigado pelas contribuições também. Para quem não assistiu e quer assistir ainda, a live vai estar no ar. Depois vai estar salva aí no canal do Benoit. E a gente agradece muito a contribuição de vocês, a audiência também. Banda Rádio Galena, 22 anos de estrada. A gente sempre fazendo esse repertório... Esse repertório que hoje não é mais tão alternativo assim, mas é aquele repertório da década de 50, 60, 70, que a gente começou lá atrás, fazendo diferente de todo mundo fazia. Já era velho naquela época. É. E estamos aqui ainda, graças a Deus, estamos aqui. Gostaria de agradecer ao Turco, Turco Gordo, James aqui, um grande abraço. O Elias, que está fazendo aqui a transmissão, aqui, o stream aqui. Quem quiser, ligue para a gente, que a gente faz o streaming para vocês e mixa o áudio também. E a gente vai fazer a nossa saideira. Qual que vai ser? É uma do Johnny Rivers. Ah, a gente faz também aniversários via live, assim também, a Rádio Galena. A gente, você contrata a gente e a gente faz a live especialmente para você. É, no conforto do seu lar, você pode fazer uma reunião no Zoom, né? E a gente e mandar o link do YouTube fechado só para vocês. E a gente faz isso, hã? Para você, para pro aniversariante e os convidados. E com a qualidade, né? Tudo mixadinho, bonitinho, tudo interagindo. É, interagindo com vocês. There's a man who lives a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. With every move he makes, another chance he takes. Odds are he won't leave to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man. They've given you a number, taken away your name. You ever pretty faces that you find. Yourself away. Odds are you won't leave to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man. They're giving you a number, taking away your name. Thank you.
Muito obrigado, valeu, um abraço a todos.